IA. Vamos lá. Shipment 24/7. Vamos pro caos, vamos pro caos. Deixa eu fazer essa challenge do oportunista aqui rapidão. Aqui, oportunista. Acordou todo mundo. Virada muito louca com doce na boca. Meu, tu não sabe o que que aconteceu. Aliás, deixa eu trocar mais um spec aqui. Porque de nada adianta o espectro aqui também. Então eu vou de cadeia de baixas agora. Show. Estilhaço aqui, podia usar o quê, velho? Tem nada que sirva aqui, né? Ah, deixa eu trocar essa parada aqui do. Isso aqui. Eu vou pegar. Ah, o que que seria bom aqui, velho? Eu disse com rapaz. Ah, não deu tempo. Fica pra próxima. Bora lá. Ah, do mundo. Porra, zona de conflito, velho. Caos total, mano. Você me chama mãe, esse cachorro é sua sogra. Pega todo mundo, o couro vai comer. O bom é que dá pra matar mil. Mete essa granada, mete essa granada ali, velho. Eita porra! Tô metendo a granada. Tô escondido aí, meu irmão. Ah, tem que trocar minha bazuca também. Que dá pra fazer a outra dourada, velho. Aí, filha da puta, nem vi. O bagulho tá muito lento. Eita, pô. Tô ligado. Porra, inimigo tá com a zona de conflito, meu irmão. Vamos ir pelos cantos aqui, ver se rola. É que vem tudo a vira, velho. Pode ir ali, velho. Eita, porra. É que eu... Porra, nasce na frente dos malucos, velho. O pai da nada. O mano tá dando espiadinha. Que isso? Tal, que tal? Olha a espiadinha aí. Ah, fodeu. Ah, mas eu tô nascendo no meio do bagulho, velho. Deixa eu ver uma. De loucura, meu irmão. Vamos na bazuca lá, só pra ver qual é que é. Ah, velho, devia ter deixado o tipo do MW, mano. É um pouco mais sereno. Ela vem me procurar. Escuta, escuta. Olha, onde é que tava o meu bruxo? Vem me procurar. A gente tá com a zona de conflito. Zona de conflito contestada. A zona de conflito. Zona de conflito perdida. Os caras, velho. Tá seguindo ao... então, amigo preparado. Ah, meu irmão, tô nascendo lá. Nossa, na caixa, na caixa.
É carrega, caralho. Aguarde antes de... E por aqui? Ah, filha da puta. Vamos. Vamos para a próxima. Vamos botar esse corretinho aqui, ó. Eita, aqui não, velho. Vem, vem, meu queridão, vem, meu queridão. Vai que você correta aqui. Olha aqui. Vai. Vai, porra. Tá me fudir, velho. Vamos pegar minha carreta. Vai, filha da puta. Que é dessa merda, velho? Não é minha, essa merda não é minha. Cadê a minha? Já foi pro saco? Não tá ali, velho. Olha o grandinho. Localização. Zona de conflito perdida. A gente está com a zona de conflito. Nossa, que mobile ignite, velho. Filha da puta. Embaçado, velho. Próxima zona de conflito. Vamos. Zona de conflito contestada. Capturou a zona de conflito. A gente tá com a zona de conflito. Deixa eu ver, daqui não vem ninguém. Tem um bom momento. Vai, caralho. Inimigo perto do centro. Olha a minha. O inimigo tomou a zona de conflito. Ataque aéreo de destruição. Zona de conflito contestada. Localização protegida. Nasceu ali, fodeu. Olha essa ali, caralho. Puta que pariu, mano. A gente tá com a zona de conflito. Mas acerta, cara. Fela da puta. Localização protegida. Próxima. Comecei uma pequena granota já. Nossa. E tudo, velho. Segura. Louco, me vem com fome ainda, mano. Eu não sei nada. Zona de conflito. Não. O inimigo tomou a zona de conflito. Sou um estúpido. Oi, França. Eu não sei nada. Geografia, mas eu perdi que a anatomia. Eu wanna get it done. I wanna get it done. I wanna get it done. I wanna get it done. Inimigo perto do centro. Ah, gente, esse aqui. Olha, onde é que você caiu? Olha esse maluco do escudo, velho. Filha do maluco. Segura. Levando aliado acima. Começando. Eita, caralho, mano. É muito louco.